bom, chega de comentário, pronto. Fiz os meus olhos. Eu vou pegar aqui pasta americana branca, certo? Ó, lembrando que eu sempre tenho que pesar duas bolinhas de pasta americana, tá, gente? Ó. E é uma bolona, tá? Tem que ser as duas do mesmo tamanho. Muito bom, beleza. Show. Vou colocar aqui e vou colocar outra aqui. Essa daqui achei que ficou grande, mas vamos lá, do mesmo jeito. Ah, não, essa aqui ficou grande, vou tirar só um pouquinho. Muito bom, show. Ó. Tá? Vocês viram que eu fui ajustando com a minha própria mão, tá, gente? Ó. Eu fui ajustando com a minha própria mão, ó. E ao invés de deixar ela bem redondona, tá vendo que eu tô ajustando ela para ela ficar meio ovalzinha? Beleza, show. Com um outro boleador, eu vou pegar um outro boleador um pouco menor, ó, tá vendo? Eu tenho esses daqui, vou pegar esse menor. Vou marcar aqui, ó, só pra gente poder pôr a parte preta. Show? Eu tô fazendo ele vesguinho, mas você pode colocar o olhinho para cima, o olhinho para baixo, como você achar melhor. Vou pegar a pasta americana preta. Vou pegar a pasta americana preta. Vou fazer duas bolinhas pretas. Daqui a pouco eu vou ensinar a mãozinha para vocês. Daqui a pouco eu vou ensinar a mãozinha. Fazer duas bolinhas pretas. E vou acrescentar aqui, tá? O meu tá bem olhão, olhão grandão, tá, gente? Mas aí vocês fazem como vocês acham melhor. Lembrando que a medida dessa cabeça aqui foi 50 gramas, tá?